O Sem Edição dessa semana vai tratar da questão, um pouquinho da questão da paz, um tema que vem sendo discutido muito em Pinhão, já que automaticamente a pinhonense está pondo na mesa a questão da violência pública que tem atingido muito, de forma muito drástica o município, tem feito alguns movimentos, automaticamente a gente tem que pensar em paz quando se fala em violência. E para conversar um pouquinho sobre isso, nós estamos aqui com o professor de Educação Física da Universidade de Ponta Grossa, Ney Alberto Salles Filho, que coordena o NEP, que é o Núcleo de Educação para a Paz da Universidade Estadual de Ponta Grossa. Ney, é um prazer muito grande recebê-lo aqui na TV Fatos. Deixamos você à vontade para o teu primeiro cumprimento para os nossos internautas. Então, primeiro dizer que é uma satisfação poder participar do programa, Nara, e os internautas que falar da importância justamente de um programa, né, que tem seu espaço na internet e como as redes sociais elas têm servido muito também para pensar as noções de paz e de violência. Ney, vamos no primeiro ponto básico, né? A gente tem muito uma ideia, assim, quando se fala em paz, se pensa numa harmonia, quase assim uma sublimação, né? Quase o que Buda chamava lá do Nirvana, você pensa. Mas a paz do dia a dia, acho que é um pouquinho mais simplificada, né? É, exatamente. Talvez o grande problema que a gente enfrenta para que os projetos de paz eles tenham uma força maior é esse senso comum em relação à paz. Porque daí parece que a paz é uma coisa que a gente não consegue pegar. Né? A paz ela é tão ideal, tão utópica, que não serve para o dia a dia, para as relações humanas cotidianas. No trabalho do Núcleo de Educação para a Paz, justamente o objetivo é entender essa relação entre três dimensões importantes: violência, conflito e paz. Então, a noção fundamental do conflito e de mediação do conflito, ao mesmo tempo que nos traz toda uma massa de dados sobre violências, nos ajudam a pensar como prevenir violências. Então, o que a gente tem falado muito hoje, além de cultura de paz, é uma noção de educação para a paz. Tanto que uma das nossas frases importantes é: uma cultura de paz só se faz com educação para a paz. Ney, a gente observa, assim, por exemplo, as pessoas têm muito medo da palavra e mais ainda da questão dos conflitos. Mas o conflito está presente, né? Em toda e qualquer relação, a gente vê criancinha brincando. Há um conflito, às vezes até com um brinquedo, tudo há um conflito. Quer dizer, o conflito faz parte da vida. Quer dizer, ter paz não é negar a existência do conflito, seria isso? Justamente, no processo de educação para a paz, é interessante que o conflito exista, apareça e seja mediado. Porque aquilo que você falou, Nara, o conflito é inerente ao ser humano. Nós temos conflitos interiores, conflitos com as outras pessoas, e o conflito não é necessariamente violência ou briga. O conflito ele só é uma situação onde há uma divergência. E na medida que a gente não consegue resolver essa divergência, ela se transforma em violência. Se a gente consegue lidar com essas divergências, equacionar melhor, trabalhar melhor com elas, a gente tem a não violência, que a gente chama de paz. Então é importante pensar esse processo de paz por um caminho pedagógico. Por isso que nas escolas, nas instituições, ele é bem-vindo. Ao contrário do que as pessoas pensam, educar para a paz não é só fazer desenhos de pombinhas brancas, por exemplo. Tudo bem, gente, valoriza as pombinhas brancas, mas é muito mais você procurar rejeitar qualquer tipo de violência que você cometa na sua vida. O município de Pinhão, professor, tem discutido muito a questão da violência. Nós passamos aí por um período onde houve vários acontecimentos pontuais de violência. Nós temos um ponto, uma avenida onde os jovens se reúnem, tem acontecido muita violência, muita bagunça, muita sujeira, porque daí se bebe muito, se fica ali todo o vestígio daquilo, né? As garrafas, as latas. Isso gerou uma série de discussões no município, tem discutido e tem feito algumas atitudes, como uma caminhada pela paz, que foi feita há pouco tempo. Agora vem a questão estão discutindo uma questão de lei de proibir que se venda e se beba nas calçadas. Quer dizer, dentro de todo esse trabalho, como é que o senhor vê, quais são as atitudes que o senhor acha que funcionam mais a longo tempo, que não são só paliativas para resolver o problema pontual? Isso é uma questão importante, Nara, até porque em vários municípios no Brasil nós temos acompanhado experiências em relação a isso. O fundamental é pensar primeiro numa rede, né, que todas as pessoas, o município, todos os órgãos, enfim, pensem essa noção da não violência.
Muitas vezes a lei, ela contribui até algum ponto, na medida em que ela não cria também um processo de educar para. Então a gente acredita muito que as escolas, as instituições, de maneira geral, instituições educacionais, obviamente fazendo trabalho em parceria com famílias, é porque é um trabalho maior. A gente tem um problema hoje em relação à violência e paz, que é de transferir responsabilidades. A família transfere para a escola às vezes não dá conta. Quer dizer, todo mundo precisa fazer isso. É fundamental que a família, que os pais especialmente, se liguem disso. Que é fundamental exercitar diálogo, estar presente na vida do filho, na educação do filho. Ao mesmo tempo, a escola precisa entender que ela faz seu trabalho já cotidiano, mas ela precisa abrir mais o leque de projetos diversificados, que valorizem a diversidade cultural, que valorizem o processo de diálogo qualificado dos alunos, a mediação do conflito, que são temas que estão presentes na escola, não tem como negar isso. Então, e ao mesmo tempo, é fundamental que o poder público também articule ações. Não podem ser ações isoladas. É necessário que a Secretaria de Saúde se preocupe com isso, porque violência hoje é uma pandemia, né, segundo a Organização Mundial da Saúde. É importante que a Secretaria de Assistência Social, a Secretaria de Educação se juntem nisso. Muitas vezes as ações são interessantes, mas são separadas. É importante que as ações sejam mais conjuntas, pensando no mesmo objetivo. Nesse sentido, acho que o Ministério Público da comarca daqui teve uma iniciativa muito boa, né? Porque, na verdade, o professor hoje está aqui realizando uma oficina com um grupo de professores, pedagogos, psicólogos, assistentes sociais, pertencem à rede do município, porque o Ministério Público localizou isso, né? Que ele tem uma demanda grande de jovens em relação ao município, né? Proporcionalidade de número de habitantes, e começou a ver que havia vários trabalhos isolados, isso, né? E que isso não estava dando um grande efeito. Então, a necessidade da rede. Mas aí, como é que eu monto essa rede? Como é que vai fazer para essa rede acontecer? Na verdade, você tem uma ideia? Na verdade, depende de dois fatores fundamentais. Primeiro, realmente que os gestores consigam dialogar isso, né, e nos espaços maiores consigam pensar juntos esse projeto. Não apenas secretarias isoladas fazendo bem muitas vezes, mas isoladas ainda. E o segundo ponto é que as pessoas envolvidas nesse processo se tornem mais protagonistas. É o que a gente conversou hoje com o grupo. Né? Quer dizer, cada educador é pensar que além do seu trabalho como professor, ele também é um educador para não violência, é um educador em convivência escolar. É importante que cada um, nesse sentido, diga assim, eu posso fazer bem feito. E o que ficou bem claro hoje, Nara, que eu comentei com todos, não é você fazer muito a mais, é você fazer bem feito e sintonizado com o outro. Hoje nós tínhamos representantes, por exemplo, de escolas e de CRAS, CREAS, de assistência social. Eles já estão se aproximando nesse processo. Na medida que as instâncias todas se reúnam nas comunidades, a gente avança muito também. Mas é importante que cada um, e disso a gente não foge, aquela ideia da paz mais tradicional mesmo, que é realmente a gente acreditar que pode fazer mais pelo mundo. A gente pode fazer mais. Então, esse é um dado importante. E esse fazer mais, né? Seria fazer grandes ações? Não necessariamente. Eu dou o exemplo do trabalho que nós realizamos no Núcleo de Educação para a Paz em Ponta Grossa, onde a gente faz um trabalho que envolve muito poucos recursos materiais, mas envolve rede, pessoas, instituições diferentes, grupos diferentes, religiões diferentes, que estão se reunindo em torno dessa perspectiva do processo de não violência, de prevenção de violência. Então é muito mais atitude. E daí também uma certa cobrança dessa uma organização maior de políticas públicas e de perspectiva mesmo que a gente busca. O Sem Adição é um programa que entra no ar toda terça-feira. A nossa ideia é estar sempre discutindo algum tema, algum assunto, alguma coisa que seja importante para você, internauta. E para isso é bom que você esteja participando também. Então mande para nós a sua sugestão, a sua crítica, mande o seu comentário, a sua opinião. Para isto, basta que você mande um e-mail para noticias@jornalfatos.com.br ou dê uma ligadinha para o 3677-1781. Professor Neiva, foi bom tê-lo aqui, foi bom conversar um pouquinho mais sobre essa questão da paz, até para clarear um pouco essa questão da utopia e de que não são grandes ações, mas são ações do dia a dia, né, que vão levando esse movimento, vai levando esse movimento. Nós agradecemos por ter
disponibilizar um tempinho para nós. E para terminar, para fazer essas orações, eu diria assim, o que, que o senhor diria para a juventude e mesmo para essas pessoas que estão aqui se predispondo no município de Pinhão, que está aí há menos de um mês para completar 47 anos, o que, que, eles, que se faz, o que, que se pode fazer no seu dia a dia para se estar construindo a paz? Eu acredito que o principal, Nara, é realmente a gente acreditar numa frase de um ícone em relação à paz, que é Mahatma Gandhi. Ele dizia assim que não há caminhos para a paz, mas a paz é o caminho. Ou seja, é no dia a dia mesmo, cada um começar a repensar suas atitudes mais violentas, naquilo que fere o outro, que machuca o outro, que cria problemas de convivência, de relações humanas, começar a olhar muito para si mesmo. O que, que eu posso fazer para melhorar a minha convivência? Esse é um ponto fundamental. A partir daí, ser protagonista da não violência. Porque uma coisa importante é entender assim, não basta ser a favor da paz. Nós temos que repudiar todas as formas de violência na vida. Então isso é fundamental. E mais uma coisa importante, especialmente para os jovens que estão... A gente tem usado muito as redes sociais, o trabalho do Núcleo de Educação para a Paz. Então, se você permitir, eu vou deixar os nossos endereços. Temos o site do Núcleo de Educação para a Paz, que é www.uepg.br/NEP. NEP, Núcleo de Educação para a Paz. uepg.br/NEP. E no Facebook, nós temos a comunidade também, que vocês buscando por Núcleo de Educação para a Paz, vocês encontram. Ali tem as fotos dos nossos eventos, dos projetos que são realizados, só para realmente vocês aprofundarem naquilo que a gente comentou rapidamente aqui. E agradecer, Nara, muito obrigado, fui acolhido muito bem aqui em Pinhão, muita alegria mesmo de ter passado esse dia com vocês. Nós aqui agradecemos e esperamos vocês, internauta, na próxima terça-feira, com um novo tema, um novo assunto, dando um toquezinho, uma faladinha sobre as questões que envolvem o dia a dia dos pinhoenses e reservenses.